De opções. It's a monument. Vou ver que é que se passa com uma coisa. Só está aqui a correr uma batalha de bocas que eu agora comecei aqui. Vejam isto aqui, ó. Vou pôr aqui no monitor principal. Vou ver aqui, olha aqui, olha o que é que mandei. Emojis de vacas. Estes animais aqui são da tua família. Só para verem a segunda batalha de bocas que eu faço no WhatsApp. Está-me a pedir para mandar outra vez comprar aqui. Estou a ver o que te quero. Uma nova opção.
está aqui mesmo a decorrer, pessoal. Vocês já sabem. Vocês já sabem, pessoal. Ainda estou a perguntar se eu ainda estou a fazer live. Pessoal, se isto era... Mãe! Mãe! Pai! Olha o Simão! Ah! Oh, pessoal, se vocês só ouvirem o teclado, está aqui, eu estou a correr mesmo uma batalha, mano. Uma batalha, mano. Uma batalha, uma batalha danada. Mas se eu encontrar uma partida, está lixada. Tum, stop, pum, pum, stop, tum, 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 lá está. Então olha, leva o fio, eu acho. Olha, não sei se perdes a internet. Hã? Não perdes a internet? Não. Só que não sei se isto piora a internet, se tira. Olha, tenta fechar um pouco. Não dá. Então eu tiro o cabo. Não, eu fecho, eu faço assim.
no Fortnite no прошло. Connection to was to be lost. No lapa. Go for the other rapid. Снова се жертвува и типа, what the hell? What the hell? Гон... Чукава на тази палата. What the fuck, I started to throw blood. Só acho que já não vou jogar Fortnite Machine tentar outro jogo. Gnu comigo indo. Pode ir. Tá bom ainda o webcam. Vou abrir aqui. Last Man Standing. O jogo por acaso instalei isso. Só acho que se eu ganhei a batalha de voo. Ok. Três minutos. É o sexto e fui eu que mandei. Fui eu que mandei mais bocas.
Vou tentar dar play. Só na última live score 6 likes e um dislike. Só like não é tanto. Mas eu fiquei. Eu fiquei em fichas. Tipo, sou um canal. Um canal boa e baixo, estão a ver pessoal. E 6 likes para um canal que tem 17 inscritos é bom. Só diz um. Não tenho gosto então, pá. Ah, no final tem 10. Pessoal, já vai. Olha não foi ver, foi mais. É bom. Ok. Já sei porque é igual. Eu há bocado tinha pedido para encomendar pizza e agora aqui uma amiga minha está a mandar uma mensagem a dizer assim: fiz outro papo. Valid correct. Mas não posso pôr ou não. Eu
Pá, pode ficar. Consegue-me explicar porque é que não posso pôr assim nomes? Olha aqui, pai. Por exemplo, quer pôr assim o nome, ó. Assim. E não me deixa, olha ali. Só pode ser uma letra aí para o mês. Mas já tentei olhar aqui. Deixar ir lá. Ah, já vi. Vou ver o que é no Google Translate. Olá pessoal, querem que eu comece a gravar assim de pé? Estou só a ver o que é que isto significa. Nome carácter inválido. Não percebo.
não sei o que se passou. Meus tempos têm me acrochado. Vocês vão só ver a minha mais rápida. Que passou a abrir aqui os tutelefones que eu sem querer fechei. É só um pouco de amor. Yes. Yes. Brasa,